A PGE fez toda a diferença na minha vida pessoal e profissional, né? Eu não consigo afirmar quem seria a Kátia hoje se eu não tivesse passado esses 10 últimos anos aqui. Primeiro ano de doutorado, eu comecei a dar monitoria aqui na escola e ter o contato com o aluno, assim, fez todo o diferencial na minha formação. Ao final do primeiro ano, quando eu tive o feedback dos alunos, me animou muito, assim, ter esse feedback que eu estava fazendo a diferença para eles. Me ajudou ao longo dos anos do doutorado, né? No último ano do doutorado, a primeira turma que eu comecei a dar monitoria, ela iria me homenagear, né, na formatura dela. E isso foi algo que eu conquistei a partir dos alunos da graduação, né? E como resposta, hoje eu tenho o privilégio de poder estar dando aula para eles, assim, fazer a diferença na vida deles também. Toda a estrutura da escola faz ela ser o teu diferencial. Mas, na minha opinião, o maior diferencial da escola são os alunos, né? Tanto os alunos como os professores. E os professores, eles têm uma missão que é conseguir fazer o aluno atingir todo o potencial dele na escola. Eu acho que isso é muito bem feito aqui. Ao longo da graduação, né, eu tive a experiência de poder assisti vários prêmios Nobel que vieram para a escola e acho que isso dá uma referência para a gente, assim, poder olhar mais longe, né? Ver o que economistas são capazes, né? Esse intercâmbio é extremamente estimulante para os alunos. Os professores aqui da IPGE, né? O departamento como um todo, tem muito contato com outros docentes das melhores universidades da referência internacional. São oferecidos diversos seminários acadêmicos na escola, no qual nós temos contato com pesquisas de alto nível. Esse contato faz toda a diferença para a nossa formação.